Espero que vocês estejam bem. Bem-vindo à Fundação do Amado, eu também quero saber de vocês se vocês já viram aqui, se vocês gostaram. Eu vou mostrar para vocês como é essa arquitetura bem barroco. Aqui, ó. A gente vai entrar. Eu gostei dessa igreja. Eu estudei arquitetura e por isso eu posso realmente apreciar os desenhos e apreciar todo o trabalho e serviço. Detalhes, né? Os detalhes, é incrível. Uhum. É lindo, lindo, lindo. É esse estilo barroco, né? Uhum. Eu não sei como explicar em português, mas eu vou tentar explicar em inglês que é barroco. The Baroque style is very elegant, and the details are very extraordinary, and it's called embellishment. I don't know how to say it in Portuguese. Isso. Embellishment. Mas antes do Barroco teve outro mais antigo ainda, né? Que era o Rococo. Rococo. É antes do Barroco, que é bem parecido. Que o Barroco veio do Rococo, eu acredito, né? É lindo. Eu acho. Também, não sei. Incrível de bonito. Esse azulejo também lembra muito português, né? Sim. Azulejo português. Uhum. É linda a igreja. Esse tipo de coluna chama Corinthian Column. Colunas corintianas. Eu vou chamar de colunas romanas, talvez é o mesmo. Romana é mais simples. Mais simples, Corinthians essa tem mais... Tem mais detalhe. Detalhe, né? É porque é estilo barroco, então tem que ter mais detalhes. Ah. E por isso que usou Corinthian Column. Esquecemos de falar o nome da igreja, porque a gente entrou, mas fica no Largo do Pelourinho, mas o nome da igreja vai estar na descrição para vocês saberem, tá? É linda. Você viu o teto dela, Raquel? Agora não dá para perceber muitos detalhes. Outro lado assim porque. Assim o Jimmy's. It was reflecting. Tem ali, ó, uma galeria.
mas não pode subir. Eu reparei no momento de entrar, eu tinha a sensação de ficar mais quietinha, de respeito dentro dessa igreja. Exatamente. Só para apreciar e dar uma parada na vida para pensar nas coisas. Olha esse azulejo português aqui. É muito bonita a igreja. Agora estamos entrando dentro da sacristia. Que fica no fundo. No fundo da igreja. Isso aqui é um confessionário, parece. Uhum. No fundo da igreja está aqui um santuário, não sei como chamar, da escrava Anastácia, que eles chamam de Rainha Anastácia, que foi... É triste, né? Muito triste mesmo, mas... Ela foi amordaçada com isso. Porque ela disse que não era escrava e eles fizeram isso com ela. Uma história triste, né? Mas já passou. Pessoal, quem estiver aqui em Salvador tem que ter perna, porque tem muita subida, hein? Então as ladeiras, né? A gente está na igreja e convento de Nossa Senhora de Carmo. E eu vou mostrar para vocês como é. Pessoal, tudo bem? A gente está aqui na igreja Nossa Senhora do Carmo. Eu e a Gretchen acabamos de fazer um tour. Conhecemos por baixo da igreja, as conexões dessa igreja com a outra, que é um túnel gigante por baixo, mas eles não deixam você entrar no túnel que não é aberto, mas deixa você filmar, mostrar alguma coisinha. E essa igreja foi feita toda em quê, Raquel? Feita no quê? Em ouro. Tá feita em ouro. É no estilo barroco. O teto dela, não sei se vai dar para aparecer, mas os cantos do lado esquerdo é todo curvado, mas é uma ilusão. Ele é reto, mas passa sem ilusão. Que tem curvatura, mas o que é interessante é que é todo feito no ouro. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não esqueça de deixar um like e compartilhar, como sempre, tá?